Você já ouviu falar em flatos vaginais? Pois o que será que é isso, né? É um barulho bem estranho, como se fosse um pum, que acontece bem na hora do ato, bem na hora do vamos ver. Eu vou te explicar tudo sobre isso já, depois da vinheta. Olá, eu sou o Dr. Diego de Marco, do canal Médico da Mulher, sou ginecologista e obstetra com 14 anos de experiência na área. E estou aqui para falar com você sobre este barulho nada agradável que às vezes acontece no meio da relação. Primeiro, já me conta aqui embaixo se você já passou por isso em algum momento, para você ver que você não está sozinha. Depois você olha os comentários, porque isso é muito comum, viu? Mas que raios é esse barulho, né? Por que acontece um barulho como esse? Pois, para falar sobre isso, a gente precisa lembrar da anatomia do canal vaginal. Ela é uma anatomia onde a vagina fica sempre colabada, ela fica encostada às paredes vaginais, né, anterior e posterior. Quando tem alguma coisa lá dentro, ela distende para permitir a entrada ou a saída, se for menstruação, por exemplo, mas entrada de OB, entrada na relação. Em algumas situações, a musculatura da pelve começa a ficar um pouco mais enfraquecida. E isso faz com que a mulher não consiga controlar de forma que a musculatura vaginal abrace o parceiro. Eu tô tendo que cuidar muito das palavras que eu uso porque a plataforma anda meio chata aqui com isso, tá? Então, se alguma palavra vaza, alguma situação acontece, eu já recebo um aviso de que este vídeo não vai ser compartilhado. Então, vamos tentar aqui falar, vocês estão entendendo bem o que eu estou falando, né? Se alguém precisar de tradução, pede aqui nos comentários que eu explico melhor o que eu estou querendo dizer. Mas voltando, na hora que está acontecendo a entrada e saída, eventualmente entra ar junto, porque a parede, a musculatura não está tão forte, então ela permite que junto com o órgão masculino entre também ar. E essa entrada de ar pressiona o ar lá no fundo e acaba que este ar vai sair. E no momento em que ele sai, ele faz este barulho nada agradável. E quais são os principais fatores de risco para isso acontecer? Principalmente acontece em mulheres com a flacidez vaginal, com a musculatura enfraquecida. Essa musculatura ela pode ficar enfraquecida principalmente em mulheres que têm um excesso de peso nessa musculatura da pelve. Então, mulheres mais obesas têm uma tendência a ter esse tipo de problema e também mulheres grávidas ou que tiveram gravidez. Obviamente que se ela teve um parto vaginal que distendeu muito e ela não se preparou, não fez fisioterapia, não está com a musculatura forte, esta dilatação do parto também pode prejudicar. Mas não é apenas o parto normal que pode causar. Mesmo uma mulher que teve cesariana, se ela não tiver a musculatura forte, o simples fato de carregar o bebê tantos meses ali, ou os bebês, né, tantos meses ali durante a gestação, já é suficiente para enfraquecer esta musculatura. Por isso, mesmo que você não tenha ou não planeje ter um parto normal, é importante você fazer exercícios para esta musculatura. Outra coisa que pode enfraquecer a sua musculatura genital é quando você faz muitos exercícios na academia e esquece de fazer a contração dessa musculatura. Muita gente vai fazer, por exemplo, um agachamento, lembra de prender o abdômen e esquece de prender lá embaixo. Ou seja, toda a força que está carregando, em vez de estourar na barriga, vai acabar estourando lá para baixo, quando o certo é que você consiga se contrair tudo para que todas essas musculaturas fiquem fortalecidas, não apenas a da coxa. E agora eu vou falar para você como você pode resolver este problema se estiver acontecendo com você. Mas primeiro, eu preciso pedir que você deixe aqui o seu like neste assunto. É importante. Você sabe que o YouTube pode não me ajudar a divulgar este vídeo porque considera um assunto sensível, então me ajude você, compartilha com as suas amigas, te inscreve aqui no canal para você ficar por dentro de este e muitos outros assuntos. E vamos agora falar sobre como resolver. Principal exercício é o exercício de Kegel, é o contrai e solta. Como é que funciona isso? Você vai contrair a sua musculatura como se estivesse trancando xixi, a mesma ideia. Então você vai trancar o xixi e puxar para cima. Isso é uma coisa muito importante. Tem algumas mulheres que conseguem contrair, fecham a musculatura vaginal, só que elas empurram para baixo. E isto é um problema. Ah, Diego, mas como é que eu vou saber se eu estou contraindo e puxando ou não? Não consigo sentir.
Normalmente tem que ser uma avaliação profissional. Se você tiver essa dúvida, é importante ir no ginecologista ou na fisioterapeuta pélvica, porque aí a gente, com o exame físico, contrai e a gente consegue entender se está sendo puxado, se está sendo empurrado, tá? É uma descoordenação que a mulher fecha e acha que vai puxar e às vezes empurra, e isso não ajuda em nada. Por isso, é muito importante fazer o exercício de Kegel da forma correta. Eu tenho até vídeo onde eu explico com detalhes o exercício de Kegel, eu vou deixar linkado aqui para vocês. Mas basicamente você vai fazer como esta imagem aqui, você vai se deitar com as pernas um pouco flexionadas e vai fazer a musculatura contrair e soltar. Você vai fazer 10 movimentos rápidos e 10 movimentos segurando, contando até 5. Solta, conta até 5. Segura, conta até 5. Entendido? Esses exercícios, depois que você pegar a prática, você pode fazer em qualquer local, em qualquer momento, tá? Esperando o médico, tá no trânsito. Você vai fazer esse exercício e não vai ser problema nenhum. Homens também podem fazer, mas aqui o foco são as mulheres, tá? Mas, por exemplo, eu tô aqui fazendo exercício e você não consegue nem perceber, não é mesmo? Vamos agora falar sobre outras dicas para você melhorar essa situação. Exercícios de pilates, exercícios na academia, desde que você contraia o períneo quando você estiver fazendo os agachamentos, exercícios de perna. Também você pode fazer a fisioterapia pélvica, é sensacional. Fisioterapia pélvica, se você tem problema já instalado, se você já não está conseguindo saber se consegue fazer os exercícios corretamente, agende fisioterapia pélvica e vá fazer. Em algumas sessões você já vai notar uma grande melhora e talvez nunca mais aconteça este problema com você, até porque você aprendendo a fazer exercícios, depois você continua praticando sozinho em casa. Existem também pesos vaginais, a gente chama de cones, que são, eu vou deixar uma imagem para vocês, mas são basicamente halteres, né? Eles são pezinhos que vão desde o mais leve até o mais pesado, que você coloca lá dentro e vai sair andando, subir escada, e o objetivo é você não deixar eles caírem. Então ele já é para usuárias mais avançadas, né? Para quem já está fazendo exercícios, é realmente uma ginástica íntima. E sim, você pode estar lembrando do pompoarismo. Pompoarismo é o conjunto desses exercícios e faz muito bem para a saúde. Se você descobrir alguma aula de pompoarismo, pode fazer, vai ter o mesmo efeito. E a não ser que você esteja com algum problema mais sério de saber a contratividade e tudo mais, aí é importante que você faça com um profissional, uma fisioterapeuta pélvica, certo? Entenderam? Gostaram do vídeo? Acharam o assunto importante? Então deixa aqui o seu like, compartilha com as amigas, te inscreve aqui no canal e vem fazer parte da família Médico da Mulher.